Na crónica de hoje, após este interregno, quero-vos falar da multidão pela paz. Foi neste domingo, 13 de outubro, em Fátima. Milhares de peregrinos, não só de Portugal, mas dos cinco continentes, se uniram na última aparição de Nossa Senhora aos Pastorinhos, 13 de outubro. Pessoas de todo o mundo, com problemas, com dificuldades, juntando o seu coração a Maria, Nossa Querida Mãe. Foi nesta mesma aparição que os pastorinhos perguntaram qual era o seu nome. E ela manifestou Senhora do Rosário. E à Senhora do Rosário, o Papa Francisco convidou-nos todos a unir o nosso coração e a rezarmos pela paz. Estiveram cerca de 180 mil pessoas. Cada coração significa um problema, uma dificuldade, uma ânsia. Às vezes penso, dizem que as pessoas andam afastadas da fé, que andam afastadas do religioso. E nós vemos que uma das maiores manifestações do nosso país é mesmo a fé, é mesmo o amor a Maria. Esta confiança quando nos sentimos impotentes, frágeis e débeis. Mas através do coração de Nossa Senhora, isto é um belíssimo testemunho para todos nós. Este dia 13 de outubro, esta última aparição de Nossa Senhora aos Pastorinhos, toda aquela multidão, para mim, é o maior testemunho de que nós queremos a paz e que somos construtores de paz. Somos construtores de vida. Somos construtores de esperança. E isso acontece na medida em que aproximamos o nosso coração de Maria, Nossa Senhora do Rosário, e através dela ao coração de Jesus. Saibamos ser testemunhas de paz uns para os outros. Nestes tempos tão difíceis, diante de tanta guerra, saibamos ser construtores de paz a partir do coração de cada um de nós para entrar no coração do outro.